Bem, boa noite. Boa noite a vocês todos que estão ouvindo em casa. Tem centenas de pessoas que estão aqui. Não, mentira, não tem centenas de pessoas. Porque a gente gosta de manter a segurança nesse momento tão horrível da humanidade, que é esse vírus que está fazendo a gente aprender coisas assim e fazer um show para vocês virtual. Falta realmente o calor do povo aqui. A gente conta muito sempre com o calor do povo e com a participação de vocês. Tem muitas músicas que a gente teve que readaptar, porque são coisas que o povo canta, mas aqui não tem mais povo para cantar. Então, nós estamos fazendo aqui essa live solidária, porque é um momento muito ruim para os músicos, principalmente, que não tem como ganhar grana. Então, tem uma continha aí, deve estar escrito aí, que eu não estou vendo. Vocês que poderem colaborar, colaborem com qualquer grana, qualquer coisa. Porque muitas pessoas que pagaram essa live, é mais para ajudar no custo da live, que talvez nem cubra. Mas não tem problema, o importante é a gente tocar para vocês, que a gente está muito tempo sem tocar, sentindo essa falta. De 500 reais em diante, qualquer dinheiro. É, não, de 500 a 1.000. De 1.000 tá bom. Brincadeira, é o seguinte. Nós somos uma banda especializada em anos 80, do rock Brasil, anos 80. E vamos fazer para vocês mais umas músicas que a gente toca elas como se fossem nossas e a gente bota do nosso jeito, entendeu? Mais uma música aí que vocês devem conhecer. Quem souber, canta em casa. Thank you.
É isso aí. Nós tocamos essas músicas mais dos anos 80, às vezes até algumas mais antigas. Mas o importante é o que eu falei, é a energia que a gente está falando, passando. E nós vamos passar para vocês mais algumas músicas, porque muita gente acha que o Rock Brasil começou nos anos 80, quando não foi. O Rock Brasil começou muito antes. E aqui vai a nossa homenagem às bandas que começaram antes dos anos 80. Não sei como é que tá saindo o som pra vocês aí. Sabe como tá saindo o som para vocês? Aqui pra gente tá legal, mas como a gente não consegue saber, vocês podem avisar aí pelo chat, pelas mensagens. Não vai adiantar nada, porque a gente não vai mais mexer, entendeu? Porém, avisa aí como é que tá saindo. Sem carro de consciência. Entendeu? Vamos continuar aqui as canções, que eu não sei mais o que é.
Porque tem uma coisa que está distraindo a minha atenção, que é a minha calça que está caindo. Epa! Emagreci muito, emagreci. Emagreci bastante, é nítido isso. Mas, sempre lembrando, quem puder colaborar na pontinha que está aí, sabe? Colabora, porque você não vai ajudar a sua amiga, ele ou a ele. Muito mais pessoas trabalham com a gente e estão num problema muito sério, que é a falta de shows. E depois que o momento fizer a abertura, como estão fazendo agora, ainda vai demorar muito para que a gente consiga fazer shows e ganhar dinheiro. A gente vive disso. Se poder colaborar, vai ser muito bem recebido, é um ato de caridade. Principalmente para a gente que está. Então, eu vou fazer uma canção agora, que muita gente pensa que a gente parou lá nos anos 80. Sabe? Não diríamos mais nada. É verdade, não fizemos mais nada. Paramos. Mas enquanto vocês estiverem aí, nós estamos aqui e vamos ficar sempre. Basta um de vocês para ajudar a gente. Vamos tocar uma canção nova agora, que é de um ritmo que a gente aprecia muito, que se chama Pagode. Bota a torcida toda cantando. Mas é aquele negócio, a gente não sabe como o som está para vocês em casa. Por isso que, por exemplo, essa letra aqui é uma nova, uma música nova.
A gente botou a legenda correndo aí para vocês. Quem não conseguiu ler, porque é mentira, não tem legenda nada. E aí não vai ter, porque isso aqui é live. E olha lá, tá passando um monte de gente que tá aí. Bacana, pessoal, colabora. Estão aí assistindo um show. Tá? E nós vamos continuar aqui as nossas canções. Essa música agora é em homenagem a todos os amigos que nós perdemos nessa maldita Covid. Todas as pessoas amigas que se foram, os amigos que perdemos por drogas, que na cabeça, por todo esse diabo dessa Covid, foram muitos. Já que a gente não vai fazer um minuto de silêncio, essa é a nossa homenagem. Thank you.
importa, mas já não importa. Passar por dentro ou julgar, eu quero ganhar. Fazer parte, sou agora, ainda sem lembrar. Eu não sei exatamente quem está falando aí, que a gente não consegue ler, eu, pelo menos estou sem óculos. Mas espero que vocês estejam gostando. E vamos continuar aqui com os anos 80. Uma homenagem aos meus amigos da Legião Urbana. Pelo menos botando as mãos aqui a pauzinha. Olha só, vamos fazer um merchanzinho. Vou chamar aqui o meu amigo Claudinho. Claudinho, chega aí, ó. Tem muita coisa que a gente está agora em parceria com a JS Sublimação do Claudinho. Ele vai falar aqui para vocês. Olha só o estilo. Mostra a próxima, o estilo não. Olha só. Galera, boa tarde. Nós estamos da JS Sublimação, nós temos uma parceria com essa banda maravilhosa. Nós estamos vendendo camisas, máscaras, canecas, almofadas, uma penca de produtos. Camisinha? Também, a gente vai fabricar ainda. Qualquer coisa, só procura a gente lá no Instagram, JS Sublimação. Ou então entrar aqui no Instagram do Dr. Silvano. Instagram do Dr. Silvano, no Face do Dr. Silvano. Qualquer coisa, preços baratésimos. Com certeza. Só falar sabe? Que é amigo da banda que tem desconto. Uma canequinha tá custando R$500, é mole pra você. É mentira, não sei o que. E não deixa colaborar com a live aí da galera, tá?
Abraço a todos. Vou elaborar pra gente comprar mais coisa nele também. Falou? Essa é uma música que uma amiga minha cantava muito bem, mas ela, infelizmente, já se foi. Por acaso, essa canção era de um amigo meu também, já se foi. Só falta você. Pô. Isso aí, então podemos dizer que essa é uma música de defunto. Mas não tem problema, muita gente conhece e nós vamos cantar junto. Apesar de que eu não sei muito bem a língua, vou tentar. Faz muito tempo que a gente não canta. Qualquer erro vocês têm que perdoar. E faz um ano que a gente não canta. Mudaram as estações, nada mudou. Eu só sei que alguma coisa aconteceu. Está tudo assim, tão diferente. Lembra quando a gente chegou de acreditar? Tudo era pra sempre, sem saber. Tudo pra sempre, sempre acabar. Oh,
aí que muita gente pensa que é nossa, mas não é. Na internet, em alguns lugares, está com essa música, foi nossa. Mas deveria ser nossa, mas não foi, foi do Armadores. Lembrando aí. É sexo total que você fala? Eu não entendi. É, sexo você que era sexo anal. Não, não é isso não. É de ano em ano o sexo. Olha só, as piadinhas dele, né? Desgraça. Olha só. Nós vamos falar mais uma vez aí sobre a colaboração, quem puder. Pega o número da conta aí e colabora, porque vai ajudar não só a gente, como mais pessoas também, tá? Colabora com bastante dinheiro, por favor. Mas também nós estamos fazendo isso aqui para vocês estarem em casa, em segurança. Porque precisa se cuidar, porque a doença ainda não passou. A gente não pode aturar que venha uma nova onda, que venha um fechamento de novo específico. Temos que nos cuidar, porque todo mundo se cuidar, lavar, passar o álcool gel, usar máscara, e evitar até um pouco de aglomeração, vai ficar mais fácil para todos nós, até o diabo da vacina sair, falou? Vamos fazer mais uma canção aqui dos anos 80. Como disse o meu amigo Wagner, eu quero se mudar.
Valeu, muito obrigado. No baixo aqui, Wagner Beraldo. E na bateria lá atrás, Maurício Melo, piadista. Toma! E vai, Bocardi, vocês vão gostando? Esse magrinho aqui. Ciúmes. Um, dois, três! Thank you.
faz aí, vai. Já assisto. Tirou? Pera aí. Agora não tem pressa. Já terminou, não tem pressa. Pera aí, Cícero.